Essa ponte que eu sempre passo por aqui, velho. O lugarzinho bacana que eu gosto, velho. É um paraíso, velho. O tempo tá meio feio, né, velho? Mas é assim mesmo. Família, salve, salve, Júnior Tó. Você que é a primeira vez que tá vindo ao canal, seja bem-vindo. Esse é o nosso canal. Você que já é inscrito frequente, mano. Porra, velho. Você é foda, né, velho? Toca aí, cara. Pois é, família. Eu vou fazer o seguinte. Hoje vou estar trazendo um vídeo pra vocês aqui que a galera tem me pedido muito. E Tó, quais os acessórios tem na tua moto? Heitor, quanto tu já gastou nessa moto? Então a galera, são coisas, perguntas frequentes, entendeu? Que a galera me pergunta muito sobre isso. E eu vou estar trazendo para vocês hoje relacionado, tá certo? Então eu vou fazer o seguinte, eu vou parar mais ali na frente. Vou pegar a listinha aqui, que eu fiz a listinha e tal, entendeu? Com os valores certinhos que foi gasto, para vocês estarem cientes. E conhecer as peças. Eu vou tentar colocar as imagens das peças, tá ligado? Que eu vou falando, eu vou tentar colocar as imagens aí, porque tem muita gente que não sabe, não conhece pelo nome. Conhece pelo que vê nas motos, mas não sabe o nome das peças. Então eu vou estar colocando o nome pra vocês também. Tá beleza? O nome e a foto. Tá beleza? Deixa eu parar bem ali na frente ali, mano. Porque aqui tá um caos, né, velho? Tá trânsito, mano. Aí a nossa buzina é assim, ó. Essa aqui é a nossa buzina, viu? Quem não sabe. Vou parar ali, espera lá. Mano, vou parar bem aqui mesmo, tá ligado? Porque a gente não tem esse negócio de estúdio. Deixa eu abrir aqui. A gente não tem esse negócio de estúdio, não tem local certo, local bonito pra gravar. A gente não tem essas paradas não, velho. Então vou puxar aqui a relação aqui. Vai ter um barulhinho dos caminhões passando, mas não tem bronca. Vamos lá. Essa é a relação de tudo que tem na minha moto. Tá ligado? Então vamos lá. Quanto já gastei na minha moto? Slider dianteiro, R$ 399. Tampa do filtro de óleo, R$ 83. Tampa do motor, R$ 252. Grade do radiador, R$ 118. Difusor, R$ 890. Eliminador de rabeta, R$ 59,90. Paralama traseiro, R$ 253. Manete esportiva, R$ 189. Manopla, 152. Indicador de marcha, 113,90. Retrovisor esportivo, 180. Amortecedor de direção, 929,90. Pneu traseiro, 180. No caso, né? O tamanho, a largura, 180. 598,35. Tá anotando aí, velho? Tá anotando, cara. Regulador de embreagem, 79,84. Slider estrela, 607. Slider de balança, 415,98. A tinta da pintura da roda, já com a mão de obra, tá ligado? R$ 250. Adesivo da roda, R$ 100. Guidão Ox, R$ 299,90. Piscas esportivos, R$ 160. Olha o tiozinho, vai almoçar, o rango já tá ali. Olha o trem aí, rapidinho. Quem nunca viu aqui o trem, né? Show de bola. Trem da Vale. Pedaleira dianteira e traseira, R$ 427,90. E lâmpada de LED, R$ 160. Quanto foi o total, Tó? Tá sentado? Então toma-te. R$ 6.400,67. É, galera, realmente já gastei bem nessa moto. Mas aí é que vai começar agora a nossa troca de ideia. Fala, cambada! Aqui quem tá falando é o Helso, aqui de Marabá, Pará. E tô aqui passando um momento inscrito do canal Júnior Tó. Valeu, parceiro, toca aí, tamo junto. Aqui é meu canal, Helso 009.
E nós estamos como? De carburada, moleque. Valeu, tamo junto. Toca aí. Então é isso, família. Vocês estiveram agora com o momento dos inscritos. Você quer mandar vídeo pra mim aí? Deixa o número do seu telefone aí com o DDD, tá certo? Que eu faço contato com vocês aí. Então, galera, é o seguinte. Esses são os itens que tem na minha moto hoje. Ah, tô, já acabou? Não, ainda falta algumas coisinhas que eu quero colocar nela. Mas são um pouquinho mais na frente. Pois é, galera, eu já gastei esse valor, 6 mil e pouco. Mas o que acontece, galera? Eu não gastei assim, fui lá na loja, peguei 6 mil reais e comprei tudo. Não. Não foi isso. Eu gastei isso de acordo com o que eu tô podendo fazer. Tem mês que eu não compro nada, que eu não posso comprar. Entendeu? Tem mês que eu já compro 2, 3 itens. Entendeu? E assim a gente vai fazendo. E eu sugiro a vocês a começar primeiro com os itens de proteção da moto, os sliders, tá ligado? Principalmente esse daqui, ó. O slider dianteiro aqui, velho. Moço, esse slide aqui dianteiro aqui já salvou a minha moto já umas 3 vezes, bicho. Porque teve uma vez que eu tombei ela, eu quase parando, a moto pesou pro lado e a moto tombou, ela só deitou. Mas mano, se ela deita sem esse slide aqui, velho, eu tava fudido. Porque isso é caro, mano, tudo é caro. Tá ligado? Então o slide salvou, a moto não teve nenhum arranhão, velho. Tá ligado na parada? Isso aqui não é pra deixar a moto bonitinha não, mano. Isso aqui, ó, não é pra deixar a moto bonita. Isso aqui são itens de proteção, entendeu? São proteções pra sua moto. Então eu sugiro você a começar com os itens de proteção, tá certo? Aí depois você vai deixando ela chiquezinha, vai deixando ela bonitinha. Entendeu, galera? Então assim, cara, vai arrumando a sua moto devagar, cara. Um mês tu compra um negócio, no outro mês tu compra outra coisa, no outro mês eu compro um outro item, entendeu? Vai de acordo com o que dá pra você fazer, de acordo com o seu orçamento. Tá certo? Então foi dessa forma, cara, que eu consegui equipar minha moto. Não foi assim, de um dia pro outro, ah não, vou lá e vou comprar tudo. Não, assim ninguém consegue, cara. Só o que é rico mesmo, velho. E aqui a gente não é rico, mano. A gente batalha, a gente trabalha, entendeu? A galera que fala comigo aí pelo WhatsApp sabe que tem dia que eu não consigo dar atenção, tem dia que eu não consigo responder as mensagens. Não é porque eu não quero, mano, não é porque eu tô ficando marrento, não é porque o canal tá crescendo que eu tô ficando metido, até porque o canal não me dá porra nenhuma, velho. No momento, hoje é que dia? Dia 10 de março de 2018. Hoje eu não ganho nada, velho, com o canal. Entendeu? E a gente já tá chegando a 4 mil inscritos. Então, assim, quem mantém o canal, velho, é o meu trabalho, velho, é o meu trampo, entendeu? Se eu não trabalhar e não me dedicar, eu não consigo. Não consigo nem gravar vídeo pra vocês, pô, porque eu não vou ter dinheiro pra botar gasolina. Entendeu? Então é assim, cara, a gente precisa estar focado, velho. A gente precisa estar focado no que a gente quer fazer, no que a gente quer comprar, no que a gente quer conquistar. Entendeu a parada? Aí, mano, eu já falei em outros vídeos, entendeu, velho? Que a gente precisa estar focado no que a gente quer fazer, mano. Entendeu? Aqui, hoje, esse vídeo aqui hoje é mais uma troca de ideia, entendeu, mano? Só pra você entender que com uma programação, entendeu? Uma organização financeira sua, você consegue comprar outra moto, você consegue arrumar sua moto, você consegue regularizar sua moto. Tem muita gente andando com a moto atrasada aí, velho. E às vezes sem necessidade, pô, o documento da moto do cara é 600 conto. Aí o cara vai, dá uma saidinha, o cara gasta 200. Porra, velho, pega os 200 e guarda, pô, pra tu arrumar sua moto, entendeu? Regularizar sua moto. Tu tá conseguindo entender a mensagem, velho? Tu tá me entendendo qual é a mensagem? A mensagem é essa. Então, mano, a gente precisa estar entendendo essa parada. Precisa estar focado no que a gente quer fazer, mano. E outra coisa, velho, que eu sempre falo, mano. Se eu conseguir, velho, você também consegue, pô. Tá ligado? Oi, treme não. Se eu conseguir comprar XJ, mano, você também consegue comprar a tua moto, entendeu? Então é assim, mano, é devagar. É com muito trampo, muito suor que você vai conseguir, mano, montar sua moto, tá ligado? Do jeito que você quer, do jeito que você gosta, do jeito que você pretende, do jeito que você sonha, do jeito que você busca. Tá certo, mano? Então é isso, galera. Esses são os acessórios que tem na danada. Esses são os itens. E, mano, eu vou te falar, velho, não foi com facilidade que eu consegui, não, mano. Foi com muito suor, muito sacrifício. E tem coisas que eu ainda tô pagando. Mas eu vou conseguir, mano. Eu vou conseguir zerar tudo isso aqui.
Tá beleza, família? Então esse vídeo aí é mais um bate-papo mesmo, mais uma troca de ideia, velho. Eu vou deixar umas fotos dela aí, velho, pra você ver os acessórios dela, né? Claro que eu vou deixar umas fotos aí dela bacana pra você. Tá beleza? É nóis, família. Tamo junto! Não deixe de seguir as redes sociais da Danada. Facebook, XJC Danada, Instagram, XJC Danada. O meu Facebook é Júnior Thor Ribeiro. Meu Facebook, felizmente, não dá pra aceitar mais ninguém, que já deu 5 mil pessoas, mas você pode seguir. Segue aí o Facebook, tem a minha página também. Tá beleza? Inscreva no canal, velho. Se inscreva, compartilhe, é nóis, velho. Tamo junto, família. É tudo nosso, hein? É tudo nosso. Valeu!